Eu quero contar algo que aconteceu comigo nesse ano e que não foi bom. Eu caí num golpe de internet. E eu sei que normalmente é velho que cai nisso, mas eu caí também. Só que antes de contar essa história, eu quero contar sobre o patrocinador desse vídeo. Dos mesmos criadores de Genshin Impact, eu apresento pra vocês o Honkai Star Rail. Não é a primeira vez que eu falo desse jogo aqui pra vocês e nem vai ser a última. Mas dessa vez, agora o jogo finalmente saiu. E moleque, o jogo está ó... uma beleza. Não. Com uma exploração semi-mundo aberto, agora vamos conhecer o espaço e vários planetas. E claro que nessa aventura espacial, eles não iam deixar de fazer o que eles fazem de melhor. Personagens. Onde todos estão lindos demais. E extremamente carismáticos, com cada um com sua personalidade própria. E eu quero destacar principalmente as animações desse jogo, pois agora estamos no RPG de turno. E eu vou ser sincero, eu não sou um cara que sou muito fã de RPG de turno, mas esse aqui, leque, me prendeu de um jeito. Pois além de ser um combate fácil de entender, ele é extremamente dinâmico, principalmente por conta das animações de combate, onde um simples ataque tem uma animação linda, mas quando você dá um ataque especial, mano, olha essa animação, velho. Eu tô apaixonado por esse jogo. E essa animação de combate que vocês acabaram de ver é do novo personagem 5 estrelas, Jingwan, o homem calculista e extremamente lindo. Então, família, entre no jogo e experimente o Jin. Vai saber se ele é o personagem feito pra sua composição de combate. E saiba que esse jogo está pra celular, PC e logo, logo no PlayStation de graça. Então, meu fi, baixa aqui no primeiro link na descrição e utilize meu código que tá aqui na tela pra você obter 50 Stellar Jades. E agora, vamos voltar pro vídeo e muito obrigado, Star Rail, por patrocinar esse vídeo. Pra quem não tá ligado, eu decidi que nesse ano de 2023 eu queria morar sozinho. E bem, eu tô morando com a minha namorada. Mas é quase sozinho. Só que antes de realmente começar a morar sozinho, eu precisava de alguns móveis. Que, por sorte, a minha mãe tinha um monte que ela já não usava mais. Como fogão, balcões, micro-ondas, air fryer. Só que tinha uma coisa que era essencial que eu não tinha. Uma geladeira. Só uma geladeira. Mas tinha um motivo pra mim não ter uma ainda. Na época que eu tava me organizando pra começar a morar sozinho, faltava algum tempinho pro Natal. E eu fiz a coisa mais adulta e mais responsável e mais independente que um ser humano pode fazer. Pedi pra minha mãe. Como eu amo ser adulto. E foi assim que eu ganhei uma geladeira anã. Ou frigobar, como todo mundo fala. Mas eu prefiro geladeira anã. É mais estiloso. E ela ajudou muito nesses últimos meses que eu tava morando sozinho. Claro, ela não cabia mil coisas dentro dela. Mas pra quem tava morando sozinho, não tinha tantos problemas assim. Tirando um. Por ela ser pequena, tinha só dois empecilhos. Um deles é que eu não podia fazer comida pra guardar pro outro dia. Porque, adivinha? Não cabia. Outro é que não dava pra comprar muita coisa congelada. Tipo frango, sorvete. Porque, adivinha? Mais uma vez, ela era muito pequena. Se, tipo, se eu quisesse esconder um corpo nessa geladeira, eu só ia poder esconder um anão. Porque ia ser impossível esconder um corpo normal. Não que anões não sejam normal, mas vocês entenderam. E óbvio, não que eu queira esconder um corpo de verdade, mas... E aí, Polícia Federal, é brincadeira, tá? É meme, é vídeo pra internet. Mas vocês entenderam meu ponto. Eu precisava realmente de uma geladeira com mais de 1,5 metro de altura. Aí eu pensei, beleza, eu preciso comprar uma geladeira. Fui lá, pesquisei as top 10 geladeiras Frost Free mais maneiras, mesmo nem sabendo pra que serve o Frost Free. E moleque, os preços da geladeira dava pra comprar 3 celtas novinhos, porque era muito caro. E minha namorada vendo isso começou: "Ai, Arthur, compra uma usada. Ai, Arthur, compra uma geladeira usada. Ai, Arthur." Eu não ia comprar uma geladeira usada. E eu tinha motivos pra isso. Eu sempre vi aqueles vídeos das pessoas mostrando golpes de internet, tá ligado? Onde o pessoal compra muita coisa no Facebook. Onde, tipo, o cara tá vendendo um PC gamer com uma RTX 290 por, tipo, 10 reais. Então, meio que eu tava treinado nisso. Mas, ainda assim, ela não parava de mostrar aquela geladeira que, tipo, era a geladeira. Se as geladeiras fossem qualificadas, tipo, computadores, ela era a geladeira gamers das geladeiras. Por, tipo, 950 reais. Que, pra quem não tá ligado e não tem uma noção básica de preço de geladeiras gamers, o preço de uma geladeira Frost Free mais barata que achei era 2.400. Eu acho que você não consegue ver a diferença, mas o preço de 950 pra 2.400 é só um pouquinho diferente, sabe? Tipo, quase nada. Então, né, pra mim era óbvio que aquilo era um golpe de internet e eu não ia comprar aquilo. Sempre que ela me mostrava a geladeira, eu falava: "Minha filha, o barato sai caro." Mas algo mudou minha opinião. Quando a gente saiu com meus pais pra comer uma coisa com eles lá, ela mostrou a geladeira pra eles e meus pais começaram a falar: "Ah, minha filha, tem gente que vende geladeira por esse preço assim, menino." E eu, sim, realmente tem gente que vende geladeira por esse preço. Mas não uma geladeira que parece um Transformers. Mas eu usei a lógica? Não, eram meus pais que estavam falando. Pô, na minha cabeça eles tinham experiência de comprar móveis de internet. Então assim eu desativei meus neurônios e mandamos mensagem pros caras. Onde no Facebook o cara passou o número do pai dele, falando que era com ele que resolvia isso. Onde a primeira mensagem que o pai dele mandou pra mim foi: "Desculpa a demora em responder, tem um treinamento hoje para a equipe." Eu, caralho.
Caralho, eu tô comprando uma geladeira com o Mestre Splinter, mas beleza. Mas depois eu fui perguntar se a geladeira ainda tava disponível. E foi assim onde ele mandou o primeiro áudio dele. Onde eu não sei porquê, todos os áudios que ele mandou pra mim, ele falava meu querido. Meu querido. Meu querido. Tem... Oi, meu querido. Ah, beleza, meu querido. Meu querido. Ô, meu querido. Ô, meu querido. Meu querido. Meu querido. Meu querido. Sim, meu querido. Ô, meu querido. Ô, meu querido. Hoje, meu querido. Tá bom, meu querido. Meu querido. Não, meu querido. Sim, meu querido. Perfeito, meu querido. Tá bom, meu querido. Sim, meu querido. Meu querido. Ô, meu querido. E tipo, a voz dele e a foto dele é o maior estereótipo possível de pessoa rir. Porque, mano, olha a foto de um cara que fumou todas aquelas árvores ali atrás, velho. Ele tá muito noiado, velho. Ele é o cara mais noiado do mundo. Mas assim, ele mandou um monte de vídeos da geladeira pra mostrar que ela tava tudo certinho. Onde até então eu olhei pra geladeira e pensei, pô... É uma geladeira, né? A gente vendo o frete, a gente poderia buscar hoje? Pode sim, meu querido, que fica melhor pra ti, tá? Eu vou te passar um contato aqui também pra talvez te ajudar, Arthur. Sim, é bem estranho ele ter o contato de um frete com o nome frete próximo de casa, sendo que pela lógica era eu que deveria procurar o frete e não ele. Mas né, só que ainda eu queria procurar um frete por aqui perto de casa, porque eu queria ir junto com o frete pra conferir se a geladeira tava funcionando tudo certinho, se ela é realmente a geladeira que tá na foto, ou sei lá, se ela existe. Só que tinha um problema, que era esse. Meu querido, tem que ser até as 17, tá? E você deve estar se perguntando, qual o problema disso? Que 17 horas faltava muito ainda, se você vê ali no áudio dele, ó, são 14h37 ainda. E sim, faltava muito. Se não fosse pelo fato dele demorar muito pra responder. Cada mensagem que eu mandava pra ele, ele respondia depois de 30 minutos. E também o Fred, que eu mandei mensagem que era aqui perto de casa, ele não respondia. E quando eu já vi, era 16 horas da tarde, eu não tinha frete e faltava uma hora pra não poder pegar a geladeira. E tinha mais um problema, é que a minha casa é uns 40 minutos até a geladeira. Ou seja, se o frete vir buscar e depois a gente ia até a geladeira, ia passar do horário. Ou seja, eu tô na bosta. Mas eu lembrei do frete que ele tinha me passado o contato que tava próximo da casa dele. Que eu não queria pedir pelo motivo que eu queria ver a geladeira. E bem, se o cara vir me buscar ia ser impossível dar tempo de buscar a geladeira. Só que aí eu pensei num plano. Em vez de pagar o cara quando o frete pegasse a geladeira, o que eu faria? Por ele conhecer já o frete, afinal ele tem o contato dele, eu ia pedir pro frete verificar a geladeira pra mim, mas ela tava tudo certinho ali, e gravar ela pra mim mostrando que ela existia de verdade. E aí o frete ia trazer a geladeira até minha casa. E aí quando eu chegasse aqui e eu visse que a geladeira era real, eu enviaria o Pix pro cara. Mas aí você deve estar pensando, pô, mas por que o cara ia confiar em ti, sendo que, né, tu podia simplesmente roubar a geladeira dele. Mas aí que tá o meu plano. O cara do frete só ia me entregar a geladeira, ou seja, tirar do caminhão, quando o cara que me vendeu a geladeira mandasse mensagem pro frete confirmando que eu enviei o Pix tudo certinho. Afinal, né, eles já se conheciam, então meio que os dois tinham uma certa mais confiança do que confiariam em mim. E realmente, definitivamente, eu não acho que essa ideia era uma péssima ideia. Então eu fui lá, passei minha ideia genial pro cara, mostrando todos os meus pontos, e ele respondeu isso. Oi, meu querido. Ótimos argumentos. É, ele recusou. Mas assim fechamos outro acordo. O frete vai até a casa dele, gravar a geladeira inteira pra mim, me enviar e depois gravar a geladeira dentro do carro, provando que a geladeira é real. E assim eu enviaria metade do valor, e quando chegasse aqui eu enviaria a outra metade. Então lá fui eu mandar a outra mensagem pro cara do frete. Opa, tudo certo? Você faz frete? Oi, sim. Tudo bom? Fofo demais, moleque. O cara do frete era definitivamente a pessoa mais fofa que eu já vi na minha vida. Primeiro que a foto dele era aquele pico de velho fofo, tá ligado? E ele também parecia que não sabia usar o celular direito, porque ele escrevia tudo errado. Sim. Com N. Avisa Eki. Eki! Esperando ele me liberar. Me liberar! O cara é um índio, velho. E sem contar a famosa palavra dele. Tá bom. Velho, eu te amo. E lá eu explico tudo pra ele sobre a minha ideia e blá blá blá, até que ele chega na casa do cara. E assim, o frete me envia a foto da geladeira em cima do carro, com a frase, esperando me liberar. Só que tipo, aí já tava o problema. Não no me liberar, no caso, na foto. Porque tipo, eu pedi pra ele gravar botando no carro a geladeira. E me enviar um vídeo mostrando a geladeira antes de botar no carro, ele conferindo ela e ligando ela. E ele não fez nenhum dos dois que eu pedi. Então assim, eu liguei pro cara da geladeira avisando que queria ver o vídeo da geladeira. Então ele foi lá embaixo e gravou a geladeira dentro do carro. Realmente, ela tá ligada.
Mas por que ele tá me enviando uma Coca-Cola junto? Mas beleza, ele enviou o vídeo. E eu enviei o dinheiro. Ai, ai. Chegando aqui e confirmando ela, eu já te envio o resto. Como tinha dito, desculpa por esse transtorno. Eu já tomei um golpe feio numa bobeira minha. Aí eu prefiro prevenir mais. E meus amigos, memorize essa fala minha aí, porque agora começa a minha dor. Meio que a distância do lugar onde a geladeira tava da minha casa era tipo 40 minutos só. E bem, o cara saiu de lá às 16h54 e já era 18 horas e nada da geladeira. Até que ele manda 16 minutos, pelo Waze. Então eu fiquei esperando a geladeira por 16 minutos até as 18h50. Foi os 16 minutos mais demorados da minha vida. Então, né, eu fui falar com o dono da geladeira. Ô, meu querido, parece que ele já tá pertinho da sua casa. Acabei de falar com ele aqui. Ele demorou porque parece que furou um pneu do carro dele, tá bom? Nossa, coitado do cara. Tudo certo. Chegando aqui, ligando ela, já te mando certinho. Opa, amigo, até agora nada. Tô tentando ligar, mandar mensagem. Isso faz 2 meses. 2 meses. Opa, gostaria de uma geladeira semi-usada, mas dessa vez real. Por favor. Sim, eu caí num golpe. Por mais idiota que pareça ser, eu caí. Eu simplesmente ignorei minha frase que eu falei no início do vídeo, que o barato sai caro, e me ferrei. E depois disso, meio que eu fiquei pistola. Comprei uma geladeira perfeita e tive que deixar na casa dos meus pais, porque meio que a casa que eu me mudei agora não tem espaço pra essa geladeira. Então, né, eu só me ferrei com toda essa situação. E você deve estar se perguntando, como eu caí num golpe tão óbvio? E sim, ele tava muito óbvio. Pois só nessa compra dessa geladeira, eu interagi com 5 personagens diferentes. O Otávio, que é filho do cara que tava me vendendo, que mandou mandar mensagem pro pai dele. O cara que tava me vendendo, que é pai do Otávio. A esposa dele, que até então ele disse que na real era ela que tava vendendo e ele só tava meio que anunciando a geladeira pra ela. E olha que engraçado, porque ela tinha 2 nomes. Pois na chave Pix que ela me enviou, que era o e-mail dela, tava com o nome de Emanuele. Aí quando tu ia pro comprovante de pagamento, o nome tava Jéssica. Ou essa mulher mudou de nome no cartório e esqueceu de mudar de e-mail, ou ela tava querendo roubar meu dinheiro. E eu não preciso nem dizer qual das opções era, né? E pra quem não sabe por que ele tá utilizando 1000 nomes diferentes, de filho, de esposa, de 2 esposas, porque aparentemente ela tinha 2 nomes, era porque na real esses dados eram de outras pessoas que eles roubaram. Porque, né, os caras não vão receber o dinheiro que eles estão roubando da gente na própria conta. Isso é meio que se incriminar. E sem contar que depois a gente ligou pro condomínio lá que ele tinha passado pra pegar a geladeira e descobrimos que teve mais de 50 golpes com essa geladeira pra lá. E deixa eu fazer as contas aqui rapidinho. Levando em conta que todo mundo fez a mesma coisa que eu, ele enviou metade do dinheiro, o cara ganhou mais de 21 mil reais num único dia. Então, né, meus amigos, o que aprendemos hoje é que, primeiro, que golpe dá muito dinheiro, e segundo, não acredito em nenhum cara que fala tá bom e outro que fala meu querido. Meu querido.